Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês, pessoal? Estou aqui no bairro do S, com mais uma edição de Canindé da Hora, com Leonardo Oliveira, filmando os 4 cantos da cidade de Canindé, Ceará, para o mundo em tempo real. Nós estamos aqui na rua Luiz Magalhães Vieira. Vou dar uma filmada todo o percurso da Luiz Magalhães Vieira. Começa aqui, na Avenida Luciano Magalhães. Valbécio. Tô achando que aqui é a Vila dos Paulinos. Ei, Jerém, aqui é a Vila dos Paulinos, né? Ah. Ei, aqui é a Vila dos Paulinos, né? Já sou inscrito no meu canal, Canindé da Hora, no YouTube, se inscreve lá. Eu vejo até os vídeos do menino que faz aqui, né? Valeu. Tchau. Vila dos Paulinos, viu, pessoal? E aí, garoto? Canindé da Hora. É. No YouTube, é Leão. Valeu, show. Mata dentro. Tô indo aqui sentido como se vá para Cachoeira dos Lés. Tô querendo chegar lá. Não sei aqui da filmagem aqui quanto tempo vai, que você vai estar meio pesado. Esse caminho aqui pode fazer um comentário.
serra aí, pessoal, bem verdinha. Estamos aqui, viu, na Cachoeira dos Lés. Essa viagem aqui. Feliz Dia das Mães para todas as mães. E um alô aí para todos os inscritos do Canidé da hora, bem? Coisa melhor aí, viu, pessoal? Se inscreve aí para dar melhor aqui para mim viajar para todos os cantos. Tipo Monte Alegre, Benfica, todas as cidadezinhas perto da cidade de Canidé, que faz parte de Canidé. Eu pretendo ir. Mas para isso eu preciso do apoio de vocês, de like, visualizações, comentários.
Consegui chegar aqui na fazenda Elisa. Tô entrando aqui na fazenda Elisa, na Cachoeira dos Lés. Tô de Bros. Pois é, pessoal, vou ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixe seu like, ative o sininho, faça seus comentários. Forte abraço a todos. Logo, logo volto com mais alguma notícia de Canindé, Ceará para o mundo em tempo real. Estou aqui na Cachoeira dos Lés, Fazenda Elisa.